Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Eu sou Carlos Araújo e este é mais um episódio do Comex na Prática, a nossa websérie que fala de conteúdos práticos do comércio exterior. Afinal de contas, você sabe que aqui a gente fala e ensina a prática que o mercado exige. E o meu convidado de hoje é o engenheiro Roberto Raia. O Roberto é, para mim, o maior especialista em classificação fiscal no Brasil, atua em mercados diversos, com produtos diversos, e hoje vai falar para a gente sobre este mundo, o que é e por que é importante a classificação fiscal. Tudo bem, Raia? Tudo bom, Carlos? Como é que você está? Sempre bom retornar aqui ao seu canal e a gente poder bater esse bate-papo. Pois é, a gente nesse episódio, um episódio por mês, a gente quer falar de conteúdo prático. Afinal de contas, a teoria e os livros falam, mas nem sempre a gente sai dos livros com o aprendizado que a gente precisa. Então, aqui é o momento da gente falar o que que o mercado pede e o que que o mercado entende. E o nosso tema de hoje é sobre classificação fiscal. O que é classificar uma mercadoria, Raia? Carlos, classificar a mercadoria é você selecionar um código tarifário segundo algumas regras de classificação e você, em função disso, você vai ter esse código e esse código vai estar diretamente relacionado as questões técnicas da mercadoria e impostos inerentes. Legal, então já começamos aí com algumas definições. Eu estou falando de ter um número, ou seja, segundo um padrão. Quais são os objetivos práticos da necessidade de ter uma classificação fiscal? Porque todo mundo acha que isso é só para importação, né? É, na realidade, todo mundo acha que isso é só para importação. E um outro detalhe, todo mundo acha que as regras de classificação fiscal, que as regras gerais de interpretação do sistema harmonizado, é só para importação. Isso envolve tanto as questões de IPI, imposto de importação, ICMS, que tem algumas situações referenciais com descrições dos convênios. Então, é importantíssimo, porque quando você pensa na questão de uma empresa, para ela poder fazer o preço de venda, ou seja, calcular o preço de venda do produto dela, está inerente ela ter que saber a classificação fiscal. Pois é, a gente falou da questão tributária, mas tem as questões administrativas também, né? Um produto, na atualidade em que todas as unidades da federação adotou a classificação fiscal como elemento de pesquisa, cada uma dessas legislações pode ter mais ou menos obrigações, né? É, pode ter mais ou menos obrigações, e se você for ver, todas as obrigações estão atreladas ao código tarifário. Então, quando você tem o código tarifário, você vai ter todas essas obrigações atreladas a ele. Uma espécie de uma chave, né? Com este código, eu sei exatamente tudo que o meu produto vai passar. E você falou um ponto importante aí. É no comércio exterior, mas é também no mercado interno, né? O regulamento do IPI fala claramente sobre isso, né? O regulamento do IPI fala claramente sobre isso. E muitas empresas, Carlos, para você ter uma ideia, tem alguns departamentos até fiscal que não desconhece a classificação fiscal e as suas regras. Eles classificam pela uma orientação que eles têm, porque vai ter a incidência dos tributos, mas desconhecem as regras. E tá, se você for ver, tá, a cadeia está ligada. A cadeia da fabricação, a cadeia do comércio está ligado nitidamente com a classificação fiscal de mercadoria. Então, você que está nos ouvindo ou está vendo esse conteúdo pelo YouTube, já tem uma informação nova. Trabalhe ou não com comércio exterior, trabalhe ou não com importação, precisa conhecer a classificação fiscal do seu produto aí na sua empresa. E os sistemas das empresas têm de estar preparados para isso, não é, Roberto? É, o sistema da empresa tem que estar preparado e eles têm que criar regras para que eles possam deixar isso de uma forma fácil de leitura para os próprios funcionários, no caso de uma revisão fiscal, toda essa análise. Então, essa informação tem que estar muito clara e de fácil acesso nos sistemas. Legal. Você que está nos vendo ou ouvindo aí, está acompanhando esse conteúdo, deixa sua pergunta em algum canto dessa tela, tem a oportunidade de você escrever a sua dúvida, que a gente vai responder. E se estiver ouvindo pelo podcast, também tem a possibilidade de você escrever, contatar a gente, depois eu vou deixar o link. Na verdade, o link está aparecendo aqui embaixo para você, se estiver vendo pelo YouTube. E depois, pelo podcast, eu vou falar para você qual é o canal de comunicação. Raia, falando da importância desse tema, por que que um empresário ou quem está seguindo carreira no comércio exterior precisa conhecer sobre a classificação fiscal? A classificação fiscal vai levar este mercado até aonde? É, eu
meu ponto de vista, a classificação fiscal, ela é a determinação para você ter uma evolução no teu progresso, do teu negócio ou não. Porque o que é que acontece, que a gente vê? Para você vender a tua mercadoria, você tem que ter um código tarifário. Que isso, ele é inserido na sua nota fiscal. Esse código tarifário é a incidência, de, por exemplo, do imposto de importação, do IPI e do ICMS. Então, muitas empresas, às vezes, pensam, não, vamos fazer um planejamento financeiro. Antes de fazer um planejamento financeiro, ele tem que pensar na classificação fiscal. Porque se ele classificar erroneamente, ele pode ter auto de infração, ter multas. O valor que ele calculou como valor básico, ou valor do custo básico da mercadoria, pode ter incidência, uma incidência muito maior de impostos. Ele já vendeu a mercadoria, terá prejuízo. Ou, em contrapartida, pode ter uma situação que ele classificou erroneamente e ele está pagando muito mais imposto do que o devido. Eu preciso dar um testemunho sobre essa última fala aí. Recentemente, eu estava fazendo um custeio de importação e nos deram a NCM e todo mundo tinha a plena convicção de que havia ICMS na entrada naquele produto. Até que a gente resolveu pesquisar numa ferramenta específica aquela NCM, qual era a condição do ICMS. O produto era aquecedor solar, aquecedor de água solar. E há um convênio do ICMS para todos os estados, inclusive para o estado de São Paulo, que era para onde o produto ia ser importado, que isenta este produto, ou seja, de 18% na entrada, a alíquota final era zero. Ou seja, isenção. E tudo por causa da NCM. Qual foi o método de pesquisa? Colocar a NCM, estava previsto lá na legislação, estava previsto quais eram as condições. Resultado, 18% a menos no custeio final do produto. E esta mesma NCM indica que a importação desse produto tem de ter anuência do Inmetro. Sem a NCM correta, não saberíamos que teria de haver registro no Inmetro com licença de importação e também não saberíamos dizer que o ICMS seria isento. Então, ele responde, quer dizer, um testemunho disso que você acabou de falar, que é a direção para o certo, para o céu ou para o inferno, a classificação correta do produto. E por que que ela é um grande, agora voltando ao nosso caso, por que que ela é um grande gerador de insegurança, sobretudo nas operações de importação? É um gerador de insegurança com relação à questão de importação, porque nem todo mundo conhece as regras para classificação fiscal de mercadoria. Muitas empresas classificam a mercadoria sem deter esse conhecimento. Normalmente, quando você está falando na questão de departamento de tax ou importação, aquela correria, aquela loucura do dia a dia, precisa entregar a carga, e não se atentam à classificação fiscal. E o detalhe principal é que a Receita está colocando alguns novos sistemas para justamente bater e checar a classificação fiscal. Então, acaba sendo um motivo de insegurança. Que pode ser revisado até 5 anos, né? É. Você que está nos vendo ou ouvindo, saiba, a Receita Federal, depois que a carga é liberada, depois desembaraçada, ela tem até 5 anos para fazer a revisão aduaneira daquele processo. E, normalmente, ela vai fazer do 4º para o 5º ano. Quando você acha que o problema vai se encerrar, chega a intimação. Então, é dolorido você ver coisas que poderiam ter sido resolvidas 5 anos atrás e que é surpreendido a qualquer momento, né, Raia? É dolorida a revisão aduaneira, né? Não, é dolorido. Você sabe por quê? Eu já fiz alguns laudos para revisão fiscal atuando como perito da Receita Federal. É dolorido porque são altos que normalmente os valores são valores significantes. E a empresa não estava pensando que ela teria que dispor, naquele momento, de advogados, peritos, para poder fazer a defesa técnica. E isso é uma loucura. Eu diria assim, eu não gostaria de estar no papel do empresário. Porque é a mesma situação que ele pode falar, olha, a gente já tem o dia a dia nosso, né? A correria, se falar, tentar buscar cliente, buscar venda, buscar... E depois você ter um auto de infração da Receita Federal... Você pensar tudo aquilo que eu trabalhei pode ir por água abaixo. A carga liberada é o papel do departamento operacional, do departamento de logística, do departamento de vendas.
Mas tem algo por trás disso aí, que poderíamos chamar do compliance da empresa, que é fazer a coisa corretamente, que a carga está liberada, o problema não acabou, né? Ele tem até 5 anos para revisar aquilo. E falando sobre a classificação fiscal, ela segue algum modelo mundial ou cada país tem a sua própria metodologia? Na realidade, assim, o modelo mundial é o que é da Organização Mundial dos Alfândegas. O Brasil é um país membro. Salvo o melhor juízo, são 181 países. Para esses 181 países, segue o padrão mundial, onde os 6 primeiros dígitos é igual para todo mundo. O que você tem, o acréscimo, são dos outros 2 dígitos, que aí são variações conforme a tarifa de cada país. O Brasil já teve mais, que era um absurdo, né? Que era TAB, e hoje, atualmente, mais 2 dígitos apenas, né? Hoje, mais 2 dígitos. Pois é. Foi, então, do sistema harmonizado que derivamos a NCM, né? A Nomenclatura Comum do Mercosul. É, a derivação que você teve um sistema harmonizado, você teve a derivação da tarifa externa comum, e aí aquilo que eu te falei, você tem os oito dígitos, o Brasil usa 8 dígitos, o sistema harmonizado utiliza os 6 dígitos. E a grande realidade é que, você pensando no Mercosul, todo mundo tem que usar a mesma tarifa. E um detalhe principal, para a mesma mercadoria, nós teríamos a mesma classificação fiscal, vamos se pensar globalmente, para todos os países da OMA. Interessante, né? Com isso a gente consegue ter tarifas, saber tarifas, quer dizer, os governos conseguem saber circulação de mercadorias, tarifas e estatística disso tudo, né? Sim. Muito bem, você falou de assim, que objetivos práticos e como ela pode mudar as relações de negócios entre as empresas, que a gente falou até agora. É, mais uma vez, que eu tenho a NCM nas mãos, o que eu faço com ela? Você já falou de tributos, você já falou de obrigações, mas o que mais? Na realidade, quando você tem a NCM na mão, você vai buscar todas as informações necessárias para você poder classificar a sua mercadoria, para você ter uma referência da sua mercadoria. Então, o que eu digo assim, a NCM é o primeiro passo para você analisar tecnicamente se está correta a sua classificação fiscal. Porque, muitas vezes, a própria NCM vem do exterior, ou os quatro primeiros dígitos, ou até 6. Mas você tem que checar, você tem que fazer a lição de casa. Será que quem me mandou do exterior, realmente a classificação está correta? Eu já tive situações de análise, que o exterior estava errado pela análise, que o Brasil estava errado. Então é importante ter esse feedback, analisar concretamente o caso. É, casos bem comuns é que quem está exportando, normalmente a regra para indicar a classificação fiscal para quem está exportando, ela é mais flexível, né? Deixa essa obrigação do lado de lá. E o que você falou aí, temos que fazer a lição de casa, tem casos bem práticos aí, né? O que, que é um parafuso, né? Um parafuso é uma obra de aço ou ele é um parafuso? Então, você tem uma regra para dizer ali o que, que é. Porque o leigo vai dizer, são os dois, né? Aí é uma pergunta para você, há duas classificações para o mesmo produto, Roberto? Não. Na realidade, é a teoria da unicidade. Para uma mesma mercadoria, só existe uma única classificação fiscal. O que acontece, que eu brinquei até outro dia, na realidade é assim, se você seguir caminhos diferentes para análise da classificação fiscal, você vai chegar em classificações diferentes. Mas o que, que aconteceu? A tua hipótese, a sua análise inicial foi errônea. É isso. De onde eu estava com aquilo ali, né? De onde eu parti. Eu gosto de dar o exemplo de uma fruta, que eu chamo de tangerina. Sou carioca e, para mim, toda aquela fruta é tangerina. Mas eu moro no Espírito Santo. Aqui eu já começo a ter dificuldade. Por quê? Porque boa parte desta fruta que eu conheço como tangerina é chamada de mexerica. Então tem uma variação. Tangerina é uma coisa, mexerica é outra. E se a gente for para o Rio Grande do Sul, já não é nem mais tangerina e nem mais mexerica. É bergamota. Imagina fazer a classificação disso tudo. O produto é o mesmo ou eu tenho 3 produtos diferentes, né? Como é que funcionaria isso falando a mesma língua para 3 pessoas diferentes? Na realidade, você está tendo 3 denominações em função das regiões, mas na classificação fiscal trata-se de uma única mercadoria.
Eu sempre gosto de utilizar uma situação dessa no próprio dicionário. Se você for no dicionário e colocar mexerica, ele vai linkar falando que é tangerina. Se você for para o sistema harmonizado e for procurar, você vai ver o que é tangerina. Tem as notas explicativas do sistema harmonizado, ele te dá uma referência, você pesquisa nas notas, ele vai falar nesse capítulo, tangerina. E ele te dá essa referência. Inclusive, está dizendo na mesma classificação de tangerinas, as mandarinas e as satsumas, que aí eu fui depois pesquisar, que são derivações do mesmo produto. Mas a classificação é uma só, né? A classificação é uma só. A classificação é uma só. O grande detalhe, você já entrou num ponto crucial. Chama-se sistema de designação, sistema harmonizado de designação e codificação de mercadorias. Isso é o SH, né? É o famoso SH. SH. Mas o importante, eu tive uma aula com um amigo que é associado aqui do escritório, Sérgio Castro Neves, e o que, que ele fala? Ryan, presta atenção no que está escrito. Sistema harmonizado de designação. Antes de você classificar, que é o codificar, vem a designação. Então, designação é o quê? Dar nome. Então, isso que é importante. Qualquer coisa, antes de iniciar, dar nome. E, na verdade, não é o produto para classificação. É como está na classificação para o produto, é isso? É, você parte da seguinte situação. Você tem o teu produto e você faz inicialmente a análise do teu produto e vê a designação do teu produto para ele classificar. O que muitas empresas usam é o método ao contrário. Eles vão na tarifa, procuram uma denominação e encaixam na mercadoria. Em tempos de Google, joga no Google, que eu não critico, porque é uma te dá referências onde está o que e como, mas não é aquilo ali só, né? Você tem que fazer o dever de casa, né? Tem que fazer o dever de casa. Tem uma situação, se você for dar uma olhada na tarifa, que é um exemplo até que eu uso lá no meu curso de classificação, se você for procurar na tarifa por garrafões, então, seu chefe chega e fala, Carlos, eu preciso classificar garrafões, todo mundo naquela correria. Você vai na tarifa e escreve garrafões. Se você só olhar, você vai achar um código garrafões. Mas acima da posição, o mesmo texto garrafões tem para vidro e tem para plástico. Então, ou seja, o caminho não é partir, olhar a classificação e pegar o item. Você saber a sua mercadoria. Que pode ser de metal também, né? Que Sim. pode ser de metal também, de aço inoxidável. Do jeito que a gente conhece, mas até que tem divisões para cada uma delas. Né? O detalhe principal que eu penso muito é assim, é o planejamento. Porque numa situação dessa, você correu, atendeu a necessidade pontual. Mas o teu problema vai estar onde? No desembaraço aduaneiro. Que pode dar verde, se você que está nos vendo ou ouvindo, se der verde, não acredite que o problema acabou, né? É. E você, praticamente, o que eu penso é assim, você retarda o problema. Eu prefiro que é muito melhor você fazer toda uma análise criteriosa, ter todas as informações, toda a fundamentação, especificação técnica e tudo. Sabe por quê, Carlos? Quando o despachante chegar para fazer o desembaraço fiscal, ele tem todas as informações na mão. O fiscal fala, eu tenho dúvida disso aqui. Está aqui a documentação. Ah, mas a descrição da mercadoria. Está aqui a documentação. Não fica uma situação de vai e vem. Aí eu tenho dúvida na mercadoria. O que o despachante vai fazer? Deixa eu consultar o escritório. Não pode ser isso. Ele tem que estar municiado com todas as informações. O que eu percebo, na maior parte, com realidade, é assim, as empresas têm que ter um banco de dados com todas as informações bem mais rápidas. Ou o contrário, o fiscal não pergunta, já diz que é aquele, ele leva a informação para o importador e fala, não, é porque o fiscal pediu. Mas o fiscal pediu por quê? Qual foi o debate? E em tempos de interação com a Receita Federal apenas pelo portal único, isso tende a se dificultar, porque você não sabe qual é a outra parte. No meio do caminho, você tem aí uma carga gerando armazenagem e aí é tentador ao importador dizer quanto é, paga para a gente se livrar do problema, né? Mas se livrou naquele momento. Daquele momento e não sei se não cria um precedente para outra importação ter a seguinte situação, né? Ah, você pagou no passado, quem garante que nesse ponto está correto? Pois é, você disse que não há duas NCMs para o mesmo produto. Então, deve haver um conjunto de regras que interpretam esse tema tão complexo. Conta para a gente, rapidamente, como é que funciona isso. Eu tenho um produto na mão e, a partir daí,
Você, na realidade, são as regras gerais de interpretativa do sistema harmonizado. São 6 regras que você utiliza para você achar a posição e mais 2 regras complementares que você vai fazer sobre posição e itens. Essas regras vão te nortear como você classificar. Ela vai falar, Carlos, por exemplo, eu quero ir daqui a Roma, mas para você ir daqui a Roma, você tem que usar essa estrada. Você tem que ir por esse alinhamento. Ah, eu não posso pegar a estrada B ou C. Você tem que ir pela estrada A e seguir estritamente nesse alinhamento. Isso me faz lembrar o exemplo clássico dos livros de classificação fiscal do leão, né? É para onde? É animal vivo ou é um animal de circo, né? Se bem que hoje não é comum mais ter animais em circos, mas esta é a situação, né? O animal vivo está numa posição, não é isso? É. E o animal para circo está em outra. Mas não é tudo leão? Pois é. Nesse caso, o que fez a diferença, Roberto? Foi o fato de ser leão ou o que mais? Não, o fato, nesse fato, necessariamente, o que você tem que analisar são esses pontos. Quando você tem necessariamente o próprio animal, eu acho que o ponto principal que você tem que analisar é o quê? Levar em consideração a análise da TEC. Analisar o que a TEC está descrevendo. Então você não pode necessariamente, quando você pensa assim, ah, eu tenho um leão vivo, aí eu tenho um leão para circo. Tá. O que a TEC diz? Se eu não me engano, é uma nota de capítulo que fala disso, né? O que você vai ter, o que ela está te falando que você tem que conhecer? Porque assim, normalmente você vai pensar tão no mesmo conjunto, mas você teria que analisar o quê? A nota específica, que é a regra 1, que a classificação é dada pelas notas e seções, capítulos e subposições, que é o que vai te dar o quê? O norte. Que está lá na posição, independente de ser, na visão do leigo, absurdo, um leão é um animal vivo, então deveria ir para a posição, para o capítulo 01, mas se eu não me engano, é na nota do capítulo que está dizendo que, a depender do que ele vai ser utilizado, ele vai para o 95. Eu não me lembro. A gente não está aqui também, mas é uma situação como essa. O que faz a diferença é a nota ali que está dizendo. A nota, eu vou te dizer algumas situações. Por exemplo, quando você pensa em parte de máquina, que é a minha especialidade, normalmente as máquinas são classificadas pela função da máquina e não pela utilização. Mas função, o sistema função. Função. O sistema harmonizado normalmente é bem parecido com o direito, porque o direito sempre tem assim, exceto, desde que. Tem capítulos específicos, que é, por exemplo, o autoclave. O autoclave, não é, a classificação não é dada pela função, é pela utilização. Se você entrar no capítulo, você vai ver que você tem autoclave para pasteurização. Você tem autoclave para a indústria farmacêutica. Então, o que acontece? Quem tem uma análise, vamos supor, restrita, vai falar, não, a TEC, a classificação, se dá. É que eu falei TEC porque normalmente a gente fala TEC, né, no dia a dia. A classificação se dá para toda a mercadoria em relação à função. Não, a pessoa tem que transitar nesse meio e ter habilidade de analisar conforme o capítulo. E não ter uma opinião formada e fechada. Isso me leva a crer que é um tipo de trabalho que vai levar muito tempo para a máquina fazer, né? Porque a gente está falando aí de entendimentos que não é só sobre a leitura, mas você tem que olhar fora para saber vai usar em quê, né? O que você me retoma quando eu estive na Organização Mundial das Alfândegas, no ano passado, para um evento lá do Sistema Harmonizado, 30 anos, e o presidente da TARF, da OMA, e o que eles estavam comentando, pode surgir automação? Pode. Mas a automação vai resolver todos os problemas? Não. Porque você precisa, Carlos, vamos supor que se você chega, vamos pegar o exemplo do garrafão, que já existe isso daí. Eu venho num questionamento. Ah, garrafão, perfeito. Aí ele vem e me faz uma pergunta. Ah, é de vidro ou é de plástico? Ok. Mas tem situações que não vai cair no básico. E o básico, todo mundo classifica. O básico é o básico. E o básico, provavelmente o básico, não vai ser onde você vai ter um problema, onde você vai ter que dialogar com o fiscal, onde você vai ter que dar uma explanação, você vai ter que dar uma fundamentação. E se é básico, a remuneração por classificar o básico vai ser muito baixa também, porque o que é muito simples, a remuneração é baixa. E eu acredito, no futuro, uma junção.
uma junção da automação da classificação fiscal com o pessoal, com alguém que tenha conhecimento. Para determinados produtos você vai poder usar automação, para outros produtos você não vai poder usar automação. O Google já faz isso. Você joga no Google e ele vai te dar o básico. Mas a partir dali você precisa conhecer as regras. Eu comecei dizendo aqui, um parafuso é um parafuso ou uma obra de aço? Você tem uma regra lá para dizendo que o específico prevalece sobre o genérico. O que é específico nesse caso? Tem a classificação para parafuso? Tem. É ela que você vai utilizar. Isso é um exemplo bem simples para quem está nos vendo ou ouvindo, compreender que não é só o Google, não é só o sistema, porque muita gente se ampara no sistema A, B, ou C ou D, que tem um manual de classificação. Então eu jogo o nome ali, cai e acabou. Mas a hora que você coloca isso nos documentos oficiais, você está assumindo uma responsabilidade que aquele manual não vai te dar. É isso aí. É isso aí. O manual não vai te fazer essa referência. Você tem que analisar. Tem que ir a fundo. Quão importante é a classificação fiscal para quem está nos vendo ou ouvindo nesse o episódio do Comex na Prática? Pode perceber que esse é um departamento que não poderia ser colocado de lado, né, Roberto? Ele tinha que estar próximo à presidência, o dono da empresa, porque dali deriva soluções ou problemas, né? Você está lendo o pensamento, já sabe o próximo post que eu vou colocar no LinkedIn? É, isso aí. É desse jeito, quão importante. Mas, na verdade, o que a gente quer falar é isso. Todos esses problemas a gente vive. Você que está nos vendo ou ouvindo, talvez não tenha passado por uma situação como essa. Mas o nosso intuito aqui é, quem já teve estes problemas que pode nos contar como saiu? Esse caso do aquecedor de água foi essa semana, enquanto a gente está aqui gravando este conteúdo, e que aconteceu comigo. A NCM ditou toda a viabilidade do negócio, tanto a obrigação como a viabilidade. E quantos mais tem além disso, né, Roberto? Sim, só para você até, a gente até dar um alinhamento, a própria NCM é que dita se você consegue pleitear um ex-tarifário ou não. Pois é, um conteúdo que a gente já tem gravado no podcast, como a importância do ex-tarifário. Eu fiz esse podcast com você. Agora, Roberto, nem tudo são flores, né? Você já falou das regras, mas eu quero tirar a dúvida. Há situações em que o produto pode ter apenas uma classificação, falamos aqui. Mas há situações que o produto veio para confundir a nossa cabeça. O exemplo clássico é a multifuncional. Fax. Ali atrás, ó, você está vendo aqui? Aquilo ali é um clássico, uma impressora, scanner. É da época ainda que tem fax, tira cópia. Isso é uma multifuncional. E aí? Como é que eu classifico esse monstro aqui que vocês estão vendo? Vocês que estão assistindo pelo YouTube. Como é que eu classifico isso aqui, Roberto? Lá atrás, agora é fácil, né? Mas lá atrás, como é que fazia isso? Isso daí foi motivo assim. Quando você pega o teu produto, que é uma multifuncional, ele é um artigo composto. O que é um artigo composto? Você tem várias funções dentro do mesmo equipamento. Não é tão fácil classificar, porque isso você vai para a regra 3B, que a classificação se dá pela característica essencial do artigo. Ou seja, você vai analisar esse monstro e vai verificar qual que é a característica essencial dele. Na época, 2006, salvo o melhor juízo, entenderam que a característica essencial era a cópia. Ok, perfeito. Classificaram essa mercadoria no 9009. Copiadora. Copiadora. Só que a cópia que estava no 9009 era aquelas cópias copiadoras antigas, que era o que a gente chamava de analógica, ela usava por filtros de luz, tudo isso daí. E a multifuncional, se você verificar, ela primeiro escaneia o documento e depois imprime. Exato. Isso foi uma discussão enorme na época. Depois, já em 2007, o entendimento foi que a característica essencial é a impressora. E aí ela foi classificada no 8443. Que é o que está até hoje, né? Está até hoje. Então, se você for ver, houve uma evolução tanto da análise de perspectivas das pessoas na época, como também uma evolução na própria tarifa. Eu acho interessantíssimo, você que está nos ouvindo, digita lá na tarifa 9009, não existe mais, porque foi um capítulo suprimido. Oh. Tem o 9008 e depois o 9010. 9009 não existe mais.
Te pergunto, Carlos, será que alguém vende ainda importa copia, máquinas de copiar, né, vamos dizer assim, antigas, como que a gente tinha antigamente com filtro de luz, tudo isso? Não tem mais. Não tem. Uma evolução do processo. Então, é por isso que num conteúdo anterior que eu gravei com você, a gente fala da atualização de 5 em 5 anos, né? Sim, sim. E isso é primordial. A atualização é primordial porque produtos novos vão surgindo e tem que ter essa atualização. Roberto, agora falando para quem está nos ouvindo aqui que sofre todo dia uma coisa prática. Falando em divergência com a Receita Federal, que é bastante comum, que no âmbito do despacho aduaneiro é quem detém a última palavra sobre a classificação, né? Assim, é o que ele quer, o que eu devo fazer quando eu não concordo com aquela classificação? Ah, você quer porque você pode querer, mas eu não concordo. Como é que eu faço numa situação como essa sem prejudicar o importador? Numa situação dessa, sem prejudicar o importador, o que o profissional, na realidade não profissional, mas o que a empresa deve fazer é ter um profissional, procurar um profissional no mercado que tenha conhecimentos de engenharia ou conhecimentos daquele produto e conhecimento de classificação fiscal. A Raia Consult faz isso. Tem que ter os dois. Não adianta ser só engenheiro do que desconhece como classificar, né? Sabe por quê, Carlos? Não adianta só ser engenheiro. Outro dia eu estava falando com um amigo. Eu vim da área de engenharia. Sou engenheiro mecânico e eletricista. Se você falar para o engenheiro que algo não precisa funcionar para poder classificar, ele não entende. Porque a cabeça do engenheiro está voltado que tudo funciona. Esse é um ponto. Segundo ponto, para o engenheiro tudo é parte. Então vamos supor, tem uma máquina e você tem um disjuntor. Você vai perguntar para o engenheiro o que é aquilo. Ele vai falar, é parte da máquina. Só que quando se remete para a classificação fiscal, o disjuntor tem uma posição específica, então ele deve ser classificado naquela posição específica. Então, o que, que acontece? Não adianta você ter um profissional só de engenharia, você ter um profissional só de comércio exterior. Ou você faz a junção dos dois numa única pessoa, ou você tem os dois trabalhando em conjunto. E o que, que a empresa deve fazer? Se ela não tiver esses dois, normalmente o que ela pode pedir é um laudo técnico de classificação fiscal. O ideal é de alguém que não seja da empresa, porque está transparente, não tem nenhum interesse. Ele vai pontualmente. E nem esteja enviesado, né? É. Ele vai pontualmente te informar o que é a mercadoria, tendo conhecimentos classificatórios, como o pessoal aqui da Raia tem, vai informar a fundamentação da classificação fiscal. Com esse documento, você pode chegar para o fiscal e falar: olha, eu fiz uma análise, meu entendimento e o entendimento da pessoa que eu contratei é isso aqui. Cabe a ele aceitar ou não. Um outro dado importante, quando a empresa está assim, também é se municiar. Não se municiar, mas ter um corpo jurídico próximo. Porque o corpo jurídico vai te dar informação de que caminho seguir. Porque você pode ter uma situação que o fiscal vai aceitar esse laudo, ele não está adstrito a realmente aceitar esse laudo, ele pode falar, não aceito. Então você tem que saber, ok, ele não aceitou, como que eu vou resolver isso juridicamente? Porque aí sai do âmbito administrativo, né? No âmbito administrativo... muitas vezes a fiscalização já está enviesada de que qualquer coisa que vier não vai aceitar. Ele vai jogar a bola para frente que alguém resolva depois dele, né? Sim. E aí você tem a seguinte situação. Você pode pedir para o fiscal lavrar o auto de infração e você discutir administrativamente. Você pode entrar com o MS. O advogado ele vai te dar um leque de opções. Cabe à empresa determinar e entender. No meu ponto de vista, sempre é válido você conversar com o fiscal inicialmente. Claro. Expor a sua opinião, mas expor com tecnicidade, com fundamentação, com documentação. O comércio exterior é técnico, né? O comércio exterior, o passado, entendi que o comércio exterior era amizade, conhecimento, jeitinho, que eu odeio essa posição, mas no fundo sempre foi técnico. Mas hoje a gente está vivendo isso tudo por questões até do portal único, ou seja, o que você quer, coloca lá. O que ele quer, ele coloca lá. E assim segue, né? Sim, e você, com esse meio de informação, você aglutina todas as informações. Imagine o seguinte, Carlos. Com essa aglutinação, eu vejo um ponto relevante nisso. A empresa vai ter um histórico também, Carlos. Porque tem situações que o que acontece? Determinada pessoa... Eu fui contratado uma vez por uma empresa porque tinham 4 pareceres de classificação fiscal para a mesma mercadoria diferentes. Para a mesma mercadoria. E sabe qual é o problema da empresa? Nenhum deles tinha fundamentação.
E outro detalhe, ela nem sabia nem onde isso estava guardado. Então, isso é importante. Ela vai ter um histórico. Precisamos ter um histórico. Isso é importantíssimo para a empresa. Você que está nos vendo e ouvindo, saiba que no DUIMP, o principal elemento de toda essa mudança no novo processo de importação é o catálogo de produtos, né? Onde a gente vai descrever, classificar e poder colocar todos esses fundamentos num único local que vai ser distribuído para todos os órgãos anuentes, né? Vai ser o paraíso que nos espera, né, Roberto? Sim, vai ter todas as informações, atributos, verificação de classificação, todas as regras. Então, assim, não adianta hoje a empresa pensar que ela vai fazer uma revisão de todo... Ah, não, eu vou falar que tá tendo esse movimento no mercado. Muitas empresas estão com banco de dados para poder revisar a classificação fiscal. Tá bom, mas você vai revisar a classificação fiscal. Contratou uma dica boa, você contratou um prestador de serviço. Muitas empresas falam, não, eu só quero o Excel. E se a linha de raciocínio dele estiver errada? Ou você tiver que provar para o auditor fiscal como foi a classificação, quais foram as regras utilizadas? Inclusive, no OEA, você tem de ter um dos elementos do OEA é que você tem que ter um fundamento de como é que a classificação fiscal foi feita, né? É um dos quesitos lá. Roberto, para encerrar essa nossa conversa aqui, quem está nos vendo ou ouvindo, ele precisa ter um norte. E aí, com o produto nas mãos e gostaria de conhecer a NCM, o que ele precisa antes de partir para a ferramenta? Porque até agora a gente não falou de ferramenta e ela é importante, mas não é a mais relevante. O que ele precisa conhecer para classificar esse produto? Para classificar esse produto, a gente brinca no mercado a famosa regra zero. Conhecer. Qual é a regra zero, então? É conhecer a mercadoria. Essa é a regra zero. Conhecer a mercadoria. Na Organização Mundial das Alfândegas, eles falam W-I-I. Até brinco. Ah, word to, não. What is it? O que é isso? Então, assim, conhecer a mercadoria. Agora, como que você conhece a mercadoria? Você tem a descrição da mercadoria. Eu vou dar uma análise completa, porque dependendo da classificação e o ponto, você se aprofunda mais ou não. Mas uma análise geral. Você precisa ter a descrição da mercadoria, material constituinte, funcionalidade, onde ela será utilizada, como ela será importada. Ela será importada o quê? Incompleta? Inacabada? Completa? Acabada? A utilização... A granel ou não, né? A granel ou não? A granel ou não. A utilização. Isso são informações precisas que você tem que coletar essas informações. Agora você pode falar assim, mas como é que eu coleto? Com manual técnico e com informações técnicas. Se você precisar provar, você está com as informações aqui. O catálogo técnico está te dizendo. Não é achismo. O primeiro elemento que o fiscal te exige quando ele tem dúvida é o manual. Apresentar o manual técnico do produto. Se você não tem, não vai adiante, né? Não vai adiante. E você não tem como provar. Pois é, não tem fundamento para isso, né? Não tem fundamento. Roberto, muito obrigado por a sua gentileza de estar aqui com a gente. A Raia Consult e você nos ajudou muito em falar para o empresário, para o profissional, quem está nos vendo ou ouvindo nesse episódio do Comex na Prática, o porquê da importância da classificação fiscal. Que, repito, isso tem que começar dentro da empresa. É a empresa guardiã da classificação. Ou então, essa empresa não vai durar muito, né? Muito obrigado por essa gentileza. Eu que agradeço, Carlos. É sempre bom estar com você, estar com o seu público. Sempre que precisar, vamos gravar. Um abraço a todos. Muito obrigado. Legal. E você que ficou aqui até agora, muito obrigado. Se ficou alguma dúvida, escreve algum canto dessa tela que a gente vai responder. Se você está nos vendo pelo YouTube, está vendo o link aqui embaixo, onde você pode se comunicar com a gente. E você que está ouvindo, o nosso canal de atendimento é www.comexblog.com.br/atendimento. Preencha o formulário que a gente vai te ligar, que a gente vai te ajudar. No mais, muito obrigado por estar aqui comigo nessa websérie Só na Prática e até um próximo episódio. Até mais. Abraço. Tchau, tchau.